E estamos de volta aqui o Rock Gamer para tentar acabar com a série do Punch Club, que a gente tá bem longe já, deve estar bem no final. A gente já descobriu que o grande vilão e gênio do mal é o nosso gato, que é muito louco, esse jogo é muito louco. Então a gente tá aqui bem adiantado já, a gente tá, nem lembro o que a gente tava fazendo. A gente já invadiu aqui o submarino, a gente tinha aqui acampamento de ciclistas... Eu nem me lembro qual que é. Ah, tinha que lutar pelo título aqui, ó. Eu tenho que lutar com o Mick Kurgan aqui, que vai ser punk. Então eu tenho que treinar como se não houvesse amanhã, cara. Deixa eu dar uma olhada no Dom aqui, eu não lembro como. Eu derrotei esse cara, roubei as coisas dele, quero saber o que ele vai falar. Estou ocupado, não me perturbe com bom motivo, hein? Agora que eu já roubei todo o seu projeto, não me importa. Ah, sim, é verdade. É que fazia alguns dias já que eu não jogava, me desculpe. Eu tô morando agora na mansão aqui com aquele cara lá, o King. Don King. E eu acho que eu não preciso mais fazer aquelas missões paralelas e tal. Na história, eu já consegui vingar o Fufuxo. E ele era um cara bem babaca. Já consegui apaixonar a mulher aqui. Já andou bem a história, né? Aqui já derrotei a armadura potente, então a gente tá bem no final mesmo, ó. Tem que derrotar o cara na ilha. É, o Don King, que era o agente do Mike Tyson. A gente vai ter que virar campeão, provavelmente aqui. Pronto para o desafio, a armadilha está pronta. Eu não consegui chegar aqui, porque antes disso eu acabei derrotando o cara aqui. Eu não consegui achar as coisas do bobo aqui que ele precisa. E aqui também não achei. Enfim, vamos malhar e ganhar aquele campeonato ali pra gente chegar em algum lugar. Então vamos lá, onde é que eu malho? O que que eu faço aqui que eu devo dormir? Don King. Nossa, fama necessária para organizar a próxima luta. Gravar um filme, ganhe dinheiro e fama. Dar uma festa, custa 500, recompensa que é propaganda. Produtos de marca, ostentação, impulsionar ganho. Cara, que louco! Tá, vamos fazer assim. Então vamos gravar um filme. Isso aqui vai gastar minha ostentação, será? Vamos gravar um filme. Ah, que legal! Eu tô participando de um evento pra gravar um filme. Tô sacana. É legal, o que eu achei legal nesse jogo é que a mecânica dele muda conforme você vai jogando. Teve aquela época que a gente foi lá na Rússia lutar contra o Zangief e tal. Que sai um pouco da pancadaria tradicional na rua só, né? Então, esse negócio de você agora ter um agente que tá te agenciando pra você fazer a luta lá na ilha, é legal. E aí você não tem mais que ficar só lutando em campeonatinho. Agora eu tô fazendo publicidade, eu sou o novo Neymar da vida, né? Na verdade virou Anderson Silva, porque Anderson Silva luta e Neymar só parece um franguinho pelado. Beleza? O que eu ganhei aqui? Eu tenho que lutar contra quantos? Você tem que continuar lutando para pegar o prêmio e ir embora. Perder uma luta faz... Ah, igual o outro negócio lá. Quanto mais eu lutar, mais fama eu vou ganhar. Então vamos lutando. Eu acho que eu ainda estou sobre os efeitos do vigor, que me dá muito mais vida do que eu tinha. Toma na sua cara, cheira meu dedo. Eu queria saber o que esse cara tá segurando essa placa aqui, ó, mostrando o quê? Que ele é pra ter uma fala que ele deveria estar falando, né? Pô, não perdi quase nada. Muito bom. São 6 lutas. Nossa, 1500 com 25 de pontos e 350 de fama. Os caras não são tão fortes, né, mas o problema é que mesmo que não seja tão forte, ele vai ter tirando vida. E aí ao longo do campeonato aqui, você vai apanhando, que nem eu tô apanhando esse cara, hein. Esse cara bateu, o que mais bateu de longe. Ele tá sem vigor. O problema é que o que ele me bate, eu perco e já no próximo cara que eu for lutar, eu já tô sem essa vida, né. Toma!
Tô batendo muito. Só combando aí, ó. Pum, pum, pum. Já era. 112, dá pra lutar pelo menos mais um. Que eu ganho 15 pontos com 200 de... Aqui já começa a ficar perigoso, ó. Essa cabeça branca aí. Parece um ET? É um ET. Ele tá com a cabeça num aquário. 250 de vida, impressionante. Interessa também, tá? Tá apanhando como se fosse um cachorro suado. Ó. 6, 15, 8, 5, 10. Ah, educa o cara em todas. Nossa, cada pegada é menos 30, né? Com 97, eu comecei com 112. Eu tô pensando seriamente em lutar mais uma ainda. Só que se eu lutar mais uma com 4, eu tenho aqui, ó. 4 eu já tenho um prêmio. O segundo prêmio é só no 6. Eu vou lutar 5. Quer dizer, olha meu vigor aqui, ó. Eu vou fazer um teste. 97 com 176. Eu vou tentar. Pode ser que eu me arrependa. Mas vamos ver. Porque se rolar e se eu conseguir pegar o prêmio maior, cara, vai ser lindo. Olha aí. Pensa pegar 1.500 de dinheiro, mais toda a fama, etc. Acho que vale a pena o risco. Pra falar a verdade, achei que ia ser bem pior. Mais um, mais um, mais um. Isso. Sobrou 7 e 4. Quem já tá aqui, vai até o final, né? 12, 10. Ah, esse cara é fogo. E ele é de força. Pelo menos não é o mesmo que eu. Eu fico mais com medo quando é um cara de agilidade, quando é um cara de força ou de vigor, eles são mais vulneráveis à minha técnica. Apesar que esse cara é bom. E tem muita vida, ó, 280 e pouco contra 40. Só que não tem vigor, né? 105, 30. Existe uma boa chance de a gente ganhar isso aqui ainda. Desde que ele continue perdendo assim. Desde que ele continue perdendo. Porra, aí, ó. Olha aí. Olha aí. Coisa linda. Ó. Beijinho. Beijinho no ombro. Você terminou a luta resistência, consigo recompensa. 1.500 de dinheiro. 25 pontos de coisa. E mais 350 de fama. Tô milionário. Meu coração também tá no saco. Gravar um filme e dar uma festa. Eu até posso dar uma festa pra pegar mais. Mas eu já tô com o máximo aqui, então o que eu posso fazer? Aumentar o ganho diário. Produtos de marca, ostentação e prêmios. Impulsionar o ganho de dinheiro. Eu vou gastar 150 aqui e vou gastar 50 aqui. Quanto eu tenho ainda? 150? Beleza, mais 40% de dinheiro. Ostentação e impulsionar o ganho de reputação. Beleza. Isso aqui vai fazer com que nas minhas próximas lutas eu ganhe mais dinheiro, provavelmente. Segunda coisa, agora tem que ir na geladeira e recuperar a vida, né? Um bife, um desse. Que dá pra fazer também energia, alegria, mas não tem coração aqui. Eu vou dormir, cara. Acho que quando eu durmo também volta. Vamos ver. É, ele recupera sim. Mas vem devagar. O ponto é, quando eu tô dormindo e recuperando a energia, coisa, eu tô perdendo. Vou perder força e coisa, né? Eu vou comer mesmo. Na verdade, eu vou treinar, cara. Não. Deixa eu pensar, onde é que é o treino? Ele falou que no porão. Ah, aqui é o porão. Eu tentava subir sempre. Jin King, o Don King. Beleza, vamos treinar agilidade. Aqui, aqui. Tem esse aqui que eu não tinha antes. Preciso recuperar, talvez voltar até 16 de agilidade.
Beleza, vamos pular corda. A corda deve ser agilidade também. Esse também é agilidade. Agora eu tenho várias agilidades, isso é ótimo. Vigor mágico e apaixonado, tá? Vem pra cá. Eu quis treinar pelo seguinte, não adiantava ficar comendo lá sem que eu tivesse fome. Eu ia recuperar vida, mas não ia recuperar fome. Então, no final da história, eu vou ter que voltar a comer agora. Então, dá na mesma. Era que eu comer, ele vai recuperar a saúde. Aqui. Qual que recupera mais vida aqui? Nenhum deles. Só carne mesmo. Da fome. Da coração. Mais um aqui pegar. Volta pro treino. Antes de eu ir brigar com qualquer um, eu tenho que estar com essa saúde aqui em 100%. Tá, vamos testar esse novo produto aqui. Legal, também é. Tem a ver com o que a gente precisa. Legal que tem bastante coisa de destreza, né? Que dá pra gente crescer bem. Finalmente tem uma academia completa aqui. Recuperar um pouco de força também, o que ele perde. Vamos lá. Treina, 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 treina. Eu perdi. Ah, olha só que louco. Eu tava com 9 aqui. E eu perdi a droga lá, né? Só que como eu já tô com quase 9, então não fez tanta diferença. Vale muito mais a pena eu comprar a droga de agilidade do que comprar a droga de força ou de vigor, porque eu já tô bem nelas. Cento e cinquenta e oito, nossa, segue firme o treinamento. Quando que é a próxima luta? Pontuação na liga. Olha só, eu tenho que ter 350 para poder lutar. Putz, eu gastei toda aquela pontuação lá. Vou ter que fazer outro filme. Que droga. Beleza, tá aqui. Então, vamos fazer, ó. Recuperar aqui meu 7, 8 tá bom. E 16 tá ótimo para lutar. Comer mais 3, até leve isso aqui a 9 de novo. Eu preciso de comida. Caviar. Café, energia e felicidade. Vamos tomar um café então. Pra não ter que dormir. E comer um frango. Pizza também é boa aqui, carneirão, carneirinha é bom. Beleza, vamos voltar a treinar lá e antes do final do dia a gente já pode até tentar. Vamos ver com o Don King aqui se. O que que eu posso fazer? Ações disponíveis, eu tenho aqui. Dá uma festa, eu ganho reputação. Dá uma festa então. Tudo que você concluir, você receberá.
210. Nossa, olha a energia indo pro saco. Beleza. Tomar mais um café aqui. Agora viver na base do café. Pam, pam. Eu já posso lutar? Não, não posso. Eu tenho 265. Eu preciso então fazer uma dessas coisas. Talvez gravar um filme ou. Eu ganho reputação 75. 65, 350 são quase 100. Eu vou fazer o seguinte: eu vou gravar. Olha a recompensa, tanto aqui. Eu gasto isso aqui, né? Gasto 75 e ganho dinheiro. Eu não preciso de dinheiro. Ostentação. Eu gasto esses dois e ganho mais dinheiro. Dinheiro e reputação. Ah, olha que legal. Quando eu tenho produtos com a minha marca, eu ganho todo dia dinheiro e estrelas. E quando eu tenho ostentação, eu ganho mais 40% dessa estrela aqui. Eu vou fazer um filme então, que acho que é o jeito mais fácil, e aí eu ganhando três ou quatro caras, eu já tô pronto pra lutar lá na no campeonato, que é a continuação da história, que é o que eu realmente preciso fazer. O cara nem encostou em mim até agora. Toma na sua cara. Esses caras de. Ele é bem equilibrado. Esse cara é equilibrado de. Do que ele é? Energia, cabeçada. Sei lá do que ele é. Vai apanhar do mesmo jeito. Não me interessa. Toma aí, ó, 60. Fica deitado. Falei pra ficar deitado. Esse negócio, quando o cara bloqueia, eu gasto menos energia. Eu tenho uma skill ali que, quando ele bloqueia, o próximo golpe meu gasta menos energia minha. Já vai pro saco também. Do terceiro não passarás. Deitou. Eu preciso de 100. Então eu tenho que vir até o quarto. Se eu for até o quarto, eu nem preciso até o final. Na verdade, se for, é até bom que eu ganho bastante dinheiro, mas não é realmente necessário correr todo o risco. Eu tô bem, eu não tomei um golpe até agora? Toma na sua cara. Impressionante. Impressionante. Pô, tá achando. Você encostou em mim, cara! Você encostou em mim! Pô, já era. Beleza. Virado no Bruce Lee aqui. 11, 4, 9. O cara de força. Olha, eu tô mudando metade do dano que eu dou pra ele quando ele estiver, acho que bloqueando, não sei. Esses caras de força, eles pecam muito por energia. Aí tomar um aí já cai mais 30. Nossa, olha isso. Sendo bem sincero, meu personagem tá forte pra burro. Forte não, ele tá ágil, né? Ele tá tirando muito dano. Foi mais um. Aqui foi 3, mais um, 4. Vamos ver. 1, 14, 6. Esse cara pode. Um Capitão Gancho. Esse cara pode me dar problema, porque ele tem agilidade também, então ele também tem o mesmo. Mesma skill que eu. Mas ele não tem aquela armazenar energia, que é a. Essa daqui, ó. Que é fundamental. Nossa. Nossa, que surra que eu tô dando nesse cara. Ah, porque ele não tem força, né? O cara me acerta, tira 2. Eu acerto, eu tiro 10. Eu vou lutar, porque eu ainda tô com bastante vida e a recompensa é boa. Matar o loirão aí, o Kurt Cobain. Matar não, né? Só derrubar ele. Porra, Kurt Cobain. Sim. Nossa, que surra que eu tô dando esses caras, dá até dó.
Cara, fatalmente eu vou conseguir ganhar do próximo também. Vou até o final. Mesmo que sobre aquelas estrelas lá, não dá pra acumular mais do que. Nossa, olha isso! Mas eu ganho também bastante ponto de. Ponto de skill que eu posso investir na. Ganhar força mais rápido. Capitão Gancho é 326 de vida. Tá apanhando como um coitado. Só que olha só, minha energia também tá. O cara é bom, cara. Como é que ele é bom? Ele me mata muito, ó. 29. É, tá perigoso, pra falar a verdade. Me fudiu! Não! Não! Cara, que bosta! Que bosta! Olha a cagada que eu fiz! Que merda, cara! Não ganhei nada. Eu queria pegar esse daqui, ó. Que eu posso ganhar 15% de força mais rápido. Só que pra isso eu tenho que abrir um, dois, três, quatro. Pra chegar até lá. Eu tô com dó de gastar tanto ponto nisso aí. Porque eu poderia vir por aqui, ó. E pegar alguns estilos, ó. Tipo essa daqui que é uma passiva, ó. Aqui também são quatro, um, dois, três. Soco de karatê, degolador, soco alto, desmoralizar, chute invertido. Acho que eu vou por essa daqui mesmo. Bah, que problema, cara. Vida, o que que eu tenho aqui que me dá vida? Não tem nada. Vou fazer o seguinte, eu vou dormir um pouquinho para recuperar um pouco de energia e aí vou ficar treinando e comendo, treinando, comendo, treinando, comendo para recuperar a vida. Já que não tem a carne. Nossa preciosa carne. Beleza? Vai, meu filho, treina, você tem que voltar aqui 16, 7. 8 não vai passar, 8 vai até 9. Nananana.